Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um Se Liga no Portal do Conexão Escola. Eu sou o Beto e hoje estamos com uma aula super especial. Oi, gente! Eu sou a Gigi e estou animada para aprender mais sobre a nossa família e de uma forma diferente em inglês. Já pensaram como dizer irmão, mãe ou avó em inglês? Hoje vamos Isso descobrir! mesmo, Gigi. A professora Suede Lourenço preparou uma aula incrível sobre family members, ou seja, os membros da família. Vamos aprender a falar sobre nossos pais, irmãos, avós e muitos outros parentes, né? E antes de começarmos, pessoal, lembre-se de pegar papel e caneta para anotar todas essas palavrinhas novas. E fiquem de olho no portal Conexão Escola para encontrar mais atividades legais. Adorei. Acessem o portal pelo endereço ou QR Code que aparece aí no seu vídeo. Gigi, eu ia dizer que eu adorei a sua dica do papel e caneta, né? Ai, adorei também. Ó, agora sem mais delongas, vamos chamar a professora Suede Lourenço para nos ensinar tudo sobre os family members. Preparados? Então, vamos lá. Yes. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora doutora Suede Lourenço. Hoje nós vamos ver uma videoaula para o quarto período da educação de jovens e adultos, EJA. O nosso componente curricular de hoje é língua inglesa e nós vamos ver sobre family members, membros da família. Tá bom? Essa aula, pessoal, é para o quarto período da educação de jovens e adultos, mas todos podem aprender muito com ela, porque vai ser uma rica aquisição de vocabulário. Tá bom? Vamos começar então? In our bigger world, there are many communities, and one of them is our family. Então, em nosso mundo grande, existem muitas comunidades e uma delas é a nossa família. Mas o que é uma família? What is a family? A family is like a team. It's made up of people who love and care for each other. Então, uma família é como um time. É composta por pessoas que se amam e cuidam umas das outras. Tem vários tipos de família, tá? Vocês viram aí pelas imagens, né? Famílias de diversas formas e diversas pessoas diferentes. Families are made up of different people, young and old. All people in a family are called family members. Então, as famílias são formadas por pessoas de diferentes idades, jovens, idosas, crianças. Todas as pessoas de uma família são chamadas de membros da família. Tá vendo aí na imagem? Diferentes idades. Tem o bebê, jovem, adulto, idoso. Verdade? Agora, family members. Vamos ver. Antes da gente ver sobre family members, vamos ver sobre family tree. A family tree shows different generations on different levels. Então, uma árvore genealógica, ela mostra diferentes gerações em diferentes níveis. Vocês estão vendo aí, ó, no topo, os avós, aí tem os filhos, depois os filhos dos filhos, certo? E assim forma essa árvore. Então vamos ver o primeiro aí, o topo da árvore genealógica. Grandfather, que é o avô. Grandfather, grandpa, que é para a gente chamar de vovô, né? É o grandpa. Ok? Então vamos lá. Grandfather. Podem repetir comigo aí de casa, tá bom? Olha o próximo. Olha que linda essa aí. Grandmother, que é grandma. Ok? Grandmother. Ok? Next one. Olha, o casalzinho mais lindo. Grandparents. Grandparents.
Então, são os nossos avós, grandparents. E depois, que vem a mother, que é mom, mother, ok? Next, father, que é o dad, dad, papai, father, pai. Tá vendo a festa que esse pai tá fazendo aí? Com o filhinho, father, ok? Ou dad. E a junção? E quando é mother and father together? Então, nós temos parents, ok? Então, são os nossos, são os pais, né? Parents. Não confundam, tá? Esse parents, ele é um falso cognato. Parece parentes, né? Mas, na verdade, é pais. Porque parentes, em inglês, é relatives, ok? Então, fica a dica aí. Olha a próxima. Daughter, ok? Repeat, daughter. Então, nós temos filha, daughter, ok? No inglês britânico, é, a gente fala daughter. Mas a escrita é a mesma, tá? O americano, ele é mais comum, então nós vamos usá-lo aqui, tá bom? Você, daughter. E o son? Son, filho. Bem curtinho, né? Son. Next one. E quando é o filho e a filha? Quando é para a gente falar filhos, né? No geral, sem especificar o gênero. Então, nós falamos children, ok? Son and daughter. Ou só daughter, só sons, mas no geral. Então, nós falamos children, ok? Olha o próximo, sister, tá vendo? Esses dois irmãos aí, caminhando tranquilamente. Olha ela, então ela, irmã é sister. E temos o brother, ok? Brother, irmão, brother. Quando é para falar no geral, sem especificar o gênero de irmãos no geral, nós falamos siblings. Ok? Que são os dois, né? Siblings. Next one. Ah, depois a gente tem tia, que é aunt. Ok? Repeat. Aunt. Very good. Temos também uncle. Tá vendo aí o uncle fazendo a maior festa com o sobrinho? Uncle. Ok? E aí, temos tia, tio, e aí vem sobrinha, que é niece, niece, ok? E sobrinho, olha aí, o tiozão protegendo o sobrinho, nephew, nephew, ok? Good. E aí, nós temos o aunt, temos nephew, e os filhos deles são chamados... Cousins, são os nossos primos, cousins, ok? E aí vem grandson, grandson. Nós temos grandfather, que é avô. E aí nós temos grandson, que é neto, ok? E aí também nós temos neto e temos granddaughter, que é neta, granddaughter. Next one. E aí vem os que chamamos agregados, né? Mother-in-law. Olha a cara brava dessa sogra, pessoal. Então, nós temos mother-in-law. Esse in-law seria como mãe em direito, né? Mother-in-law. Então, é sogra. E temos o father-in-law. Olha esse sogrão aí, todo preocupado de vendo a filha com o genro, né? Father-in-law, sogro. Okay? E olha o genro, ó. Já que o genro, father-in-law é sogro, então son-in-law seria um filho em direito, né? É genro, tá? Son-in-law. E temos daughter-in-law, daughter-in-law, que é nora.
Então, agora, let's play. Vamos brincar um pouquinho? Vamos ver aqui se a gente consegue adivinhar os relatives. Vamos lá? Your mom's husband is your... Então, o esposo da sua mãe, o que, que ele é seu? Ele é seu dad, grandfather or uncle? Vamos lá? One, two, three. Ele é your dad. Very good. Next one. Your dad's dad is your... Então, pai do seu pai, o que, que ele é seu? Ele é seu dad, grandfather or uncle? Ele é o seu grandfather. Ok? Your parents' daughter is your... Então, a filha dos seus pais, o que, que ela é sua? Sua cousin, aunt or sister? One, two, three. É a sua sister. Ok? The girls' moms are sisters. So they are... Então, as mães dessas garotas aí, elas são irmãs. Então, o que, que essas garotas são? Uma da outra, elas são cousins, sisters-in-law or sisters? One, two, three, elas são cousins, tá bom? Ok, olha, next one. O último. Jane is the child of Alfred's son. So he is his... O Jane, pessoal, ele é filho do Alfredo. Então, o que, que ele é do Alfredo? Ele é child, ele é son ou ele é grandson? One, two, three, vamos lá. Ele é grandson. Very good. Ele é o neto do Alfredo. E aí, vocês acertaram? Tenho certeza que acertaram, né? Gostaram? Espero que vocês tenham gostado. Bye-bye! E aí, pessoal, gostaram da aula? Sim. Agora, gostaram da aula? Não ouvi, Gigi? Sim! Agora, já sabemos como falar sobre todos os membros da nossa família, né? Em inglês, olha só que chique. Eu adorei, Beto. Eu também. Eu achei muito interessante aprender que brother significa irmão e sister significa irmã. E vocês, o que vocês acharam? Ah, Gigi, olha só, o mais legal é que além de aprender inglês, a gente também reforça a importância da família, né? E dos laços que temos com os nossos parentes. Com certeza, Probeto. E lembrem-se, pessoal, a prática é muito importante. Então, aproveitem para usar essas palavras novas com seus amigos e familiares. E não se esqueçam de acessar o portal Conexão Escola para mais videoaulas e atividades diversificadas e divertidas e então, diferentes, né? Isso mesmo, Roberto. Eu adoro o portal Conexão Escola. Olha, pessoal, infelizmente, ficamos por aqui. Continuem aprendendo e se divertindo com a gente. Até a próxima! É isso aí, até o próximo programa. Tchau, tchau! Tchau, tchau!